GamesCare, desde 2016, cuidando com muito carinho dos seus videogames. Links na descrição. No universo Nintendo, o filme bombou, Marcelo. O filme bombou, genial! O filme bombou, ele passou os incríveis 2, genial! Certo? Ele é o terceiro... É o terceiro maior, certo? Filme de animação da história, Junião. Sim, senhor. Né? Foi muito legal mesmo, né? A gente falou bastante já do filme aqui, teve episódio especial sobre o filme. É um filme muito legal, né, Marcelo? Pra mim ficou acima da expectativa. Sabe, então assim, tá, é um filme genial, enorme, certo? E estamos extremamente felizes com o resultado financeiro dele, né? Bom demais, como disse o Leidson Araújo, o filme é cheio de referências, bom demais, o filme é maravilhoso, certo? E eu espero conseguir comprá-lo fisicamente semana que vem, vamos ver. Vai comprar, Marcelo? Eu quero comprá-lo fisicamente. Se eu achar ele, vou comprar. Show de bola. Então, assim, resumindo, o filme bombou, foi legal pra caramba. O filme bombou 1.248 bilhões, Junior. Foi chiquérrimo, Marcelo. Foi muito bom. Explosivamente bom. Explosivamente bom.